Arenita, substantivo feminino, rocha formada de grãos de areia aglutinados. Gravel, tradução, cascalho, é agregação de sedimentos rochosos. A Calói Arenita combina asfalto e terra, oferecendo a melhor experiência em gravel, expressão perfeita de liberdade. Nova Calói Arenita, asfalto ou terra, não existe caminho errado. And I think to myself.